gente saiu de Brasília rumo a Lomé, no Togo, para resgatar 12 araras e 17 micos leões dourados, né? Que estavam extremamente debilitados porque foram vítimas de tráfico internacional de animais, né? Esses maus tratos, eles estavam em gaiolas péssimas, cobertos de um óleo de motor, então assim, eles sofreram muito, sabe? As condições deles assim estavam deploráveis, né? Então a gente vai precisar fazer uma reabilitação mais profunda lá, porque nem pelo mais alguns tinham, então vai ser um trabalho grande. E além disso, assim, nem movimento nas mãos eles tinham mais, eles estavam com uma atrofia de patas por não ter puleiros, eles ficavam com as patas para baixo na gaiola, né? Então lá vai ser um trabalho grande de reabilitação, mas sempre com o objetivo de devolvê-los para a natureza. A gente está trabalhando com o retorno de uns animais ameaçados, né, que estão saindo do país. Isso é um ganho muito grande para a gente e também um ganho com relação a esse contato com os países que podem e devem fazer essa devolução dos animais que estão entrando irregularmente nos seus países. Isso mostra que é possível a gente retornar animais que estão sendo retirados da nossa fauna e levando para outros países, eles serem trazidos de volta e serem reintroduzidos na natureza.